Ela falou pra família inteira. Fica louca toda aberta. Ela mudou de estado do céu. É cara que eu acho que ó. Deixa eu falar. Hoje eu tô forte. Ela falou pra favela inteira. E tá louco, toda aberta. Ela mudou de estado. Que o dia acaba com ela. Deixa eu falar. Hoje a tropa te pega safada. Parece que vão estar fazendo aqui, ficar muito puto. Tá correto mesmo. Vou pular. Vai que tem dois. Ei, mais um. Espera aí. Espera. Deixa comigo. É pro lado dele. Para, gente. Fica ruim, deu bem. Tem um na porta do celeiro. Deitei um. Tem na porta de um. Deitei uma casa.